Renato, ele é silencioso. Acho que nem eu fiz um vestibular, bota tudo B que vocês passam. Parece que eu passei no vestibular. Essa não é a do Haddad. Essa que ficou. Reconheço pela tua... que você fez uma parte mais fina. Eu sou nada e é isso que me convém. Eu sou um surdo do mundo que será o que será. E me detém.